Então, galera, eu tô aqui pra jogar esse jogo aqui, ó. Tá? E eu tô com 15 moedas porque eu não consegui pegar muita. Que eu tava jogando antes. Isso daí eu decidi gravar. Então vamos lá. Eu virei, gente. Ai, meu Deus. Só peguei 220 moedas. Tudo bem, tudo bem. Vamos lá. Mais uma vez. Jogar. Ah, não. Não queria, né? Mas tudo bem. Tudo bem. Ai, já tá acabando. Graças a Deus. Gente, eu dei a cambalhota antes. Tudo bem, tudo bem. Vamos ver o que tem nas caixas. Eu tenho que recolher 120 daquele chapéu. 60. Eu pensei que naquela hora que eu tinha ganhado 220, eu pensei que eu já tava com 60. Eu como assim? Mas eu tinha jogado. Essa é a última vez que eu vou jogar, tá, gente? Se eu morrer, morri. Ai, não, gente! Tá, só mais uma, só mais uma. Essa aqui, ó. Essa vai ser a última agora, eu juro. Juradinho. Juradão. Tomar bastante cuidado pra mim não morrer, né, gente? Pelo menos moeda eu vou ter que ganhar bastante, né? Ainda tá com 69. Eu quero estar com bastante mais moeda do que 87. Bateu um recorde, né, na verdade, que eu quero. Uita, meu Deus, gente. Eu queria pegar o coelho, mas não deu. Tudo bem. É pouquinho que é pra recolher de coelho. É só 15. Eu tenho 4. Peguei o botão. Tudo bem. Posso pular. Ônibus. Mas bastante cuidado que eu posso pular e eu não posso mais tacar a bota. Eba! Imã. E um coelho. Meu Deus. Tá, gente.
Agora, como eu jurei pra vocês, juradinho, eu só consegui 266 moedas, mas tudo bem. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreva no canal e aperte o sininho. Até o próximo vídeo e fui! Tchau!